pessoal, hoje o El Bicho vai falar de um assunto importantíssimo para que o cachorro seja cada vez mais saudável, a alimentação. E é sobre este assunto que eu vou conversar agora com o sócio desse pet shop, o Márcio Tonelli. Márcio, qual que é a importância de uma alimentação saudável para o cachorro? O que a gente está acompanhando hoje, né, com os tutores e até com os veterinários, é que foi identificado que a nutrição adequada desde o início da vida faz com que os cachorrinhos passem toda a vida, atinjam uma longevidade bem maior e com qualidade de vida. Né? Diferentemente de antigamente, que se dava qualquer tipo de alimento, hoje os alimentos naturais, sem conservantes, sem corantes, sem transgênicos, propiciam uma saúde muito mais adequada para o animal. Luciana decidiu dar uma alimentação mais natural para a Cocker Pina. Depois disso, a cachorrinha ficou mais alegre e saudável. Eu sou vegetariana, gosto de comer comidas saudáveis. Então, como a Pina é minha filha, digamos assim, eu achei que ela também merece comer uma comida mais saudável, né? Se faz mal para a gente transgênico, como que não vai fazer mal para ela? E ela adora, ela ama essas comidinhas mais saudáveis. E além do pelo super brilhante, né? Os dentes saudáveis, é super saudável. A alimentação saudável também é uma forma de prevenir doenças. Isso porque a comida com poucos nutrientes faz com que os animais se tornem cada vez mais obesos, o que acaba desencadeando uma série de problemas de saúde. Hoje nós temos uma porcentagem de obesidade muito alta. Os cães estão muito obesos. Por quê? Eles estão ingerindo carboidratos com índice glicêmico altíssimo. E isso está trazendo uma série de problemas de saúde. Problemas renais, tumores, problemas gastrointestinais, problemas hepáticos. É uma série. Então, comprova-se que com a alimentação adequada, né, isso se minimiza. Então, claro que podem acontecer problemas, né? Mas eles são minimizados e são mais facilmente controláveis, o que é muito importante. De acordo com o dono desse pet shop, o valor da alimentação natural é o mesmo de uma ração de boa qualidade. A vantagem é que no futuro vai compensar os gastos com tratamentos médicos do animal. No que tange a rações, por exemplo, as rações de alta qualidade, que não têm essas características que eu mencionei, elas têm preços similares às rações ditas como super premium, né? Alimentos congelados são um pouco mais caros do que alimentos secos, mas você compensa esse custo maior com menor custo com gasto de saúde, por exemplo. Mas a médica dá uma dica. A alimentação natural deve ser fornecida ao animal de acordo com as características dele. Isso porque cada bichinho tem as suas necessidades. A alimentação natural, ela tem que ser feita individualizada, respeitando a característica de cada animal. Então você tem que respeitar a idade, o período em que esse animal se encontra, se é lactante, se é gestante, se é um animal com muita atividade física, aí você calcula a necessidade de energia metabolizável desse animal e aí você formula uma dieta exclusiva com uma estratégia para modular sistemas que esse animal está necessitando. E não se esqueça que além da alimentação saudável, é importante praticar exercícios físicos com o seu peludo e ter um acompanhamento médico com o veterinário de sua confiança. E se você tem alguma sugestão para o El Bicho, entre em contato pelo nosso WhatsApp, que é o telefone 998 11 0260. Até a próxima semana!